Pode deixar, professor. Então, boa tarde a todos e todas. Novamente, eu sou Márcia Barbosa e nós estamos aqui para conversar sobre transições de fase e fenômenos críticos. Na aula de hoje, como prometido, na aula de ontem, nós vamos falar sobre teorias fenomenológicas. Mas antes disso, vamos dar uma revisadinha do que a gente viu muito rapidamente na aula de ontem. Na aula de ontem, a gente falou sobre as fases e como a gente escrevia diagramas de fases de dois tipos. Um tipo em que a coexistência de fases eram essas linhas que podiam ser sólidas para representar as transições de primeira ordem, ou poderiam ser pontos ou linhas tracejadas para representar as transições também consideradas como contínuas. Esses diagramas em que as coexistências são linhas, eles são através de variáveis intensivas, como no caso a pressão e a temperatura. Mas existe um outro jeito de representar as transições de fase, que é através de diagramas de fase que aliam quantidades intensivas, como a temperatura, como a pressão, como o campo externo, com variáveis extensivas, como o caso da densidade, da entropia, da magnetização do sistema, que está ilustrado aí abaixo, tá? E a gente descobriu, durante a aula de ontem, que quando eu chegava perto daquele pontinho vermelhinho ali, é o ponto crítico, as segundas derivadas da energia livre ficavam super malucas e divergiam. E divergiam de um jeito muito específico que podia ser representado através de expoentes críticos. E ao finalzinho da aula, a gente descobriu que esses expoentes críticos não eram assim totalmente independentes, que sempre três deles se relacionavam através de igualdades termodinâmicas. Na aula de ontem, em nenhum instante a gente calculou esses expoentes, a gente calculou essa coexistência de fases, ou a gente fez qualquer cálculo. A gente simplesmente olhou os dados experimentais que existem na literatura e fez um sumário do que eles estavam indicando. Na aula de hoje, nós vamos apresentar três teorias fenomenológicas. A teoria de Van der Waals, que é usada para fluido, a teoria de Curie-Weiss, que é usada para sistemas magnéticos, e a teoria de Landau, que é meio um genérico dessas duas teorias acima, que descreve todo esse comportamento termodinâmico a partir de um parâmetro de ordem, que pode ser, como no caso dos fluidos, a diferença de densidade entre sólido e líquido, ou pode ser como no sistema magnético, um magnetismo, ou pode ser qualquer outro parâmetro de ordem que eu quiser inventar. Mas o que são essas teorias fenomenológicas? Na verdade, se eu quiser descrever um sistema físico, o que que eu tenho que fazer? Ah, vamos recordar um pouquinho lá o que vocês devem ter visto, nas disciplinas de mecânica estatística. Lá, o objetivo é escrever uma energia livre, e aqui eu estou ilustrando com a energia livre, de Helmholtz, e para escrever essa energia livre, eu parto do Hamiltoniano do sistema, integro, faço traço sobre todas as configurações do sistema, com isso, tá, eu consigo escrever a minha energia livre do sistema. Mas isso não é suficiente, porque eu ainda tenho que fazer uma derivada dessa energia livre do sistema, e com a derivada da energia livre do sistema, eu vou escrever a pressão. Aqui já vejo um errinho, a energia livre vai ser menos KT logaritmo desse traço, o traço é a função de partição. Mas, de qualquer maneira, o que eu tenho que fazer é calcular todas as configurações, tá? Todas as possibilidades de arranjo desse E menos beta H, onde H tem todo o Hamiltoniano de todo o sistema, ou seja, todas a energia cinética e potencial de cada uma das partículas que tem nesse meu sistema, tá? O que a teoria fenomenológica ela faz? Ela reconhece que fazer essa soma sobre todas as configurações para sistemas que interagem é uma coisa muito complicada. Então, ela parte de uma hipótese de trabalho para o formato da equação de estado, que é da pressão. Então, ela vai dizer, a pressão vai ser um P0 mais esse outro termo, mais esse outro termo, dependendo de parâmetros, e vai buscar esses parâmetros no experimento.
Então, ela parte, a teoria fenomenológica, de um chute sobre o formato da equação de estado e do uso de dados experimentais para alimentar esse chute. Então, requer uma grande intuição para escrever uma teoria fenomenológica. Mas, usualmente, as teorias fenomenológicas, elas não começam do zero, do vácuo. Elas começam a partir de alguma coisa que a gente saiba calcular. Então, eu parto de algo que eu consigo fazer, essa tarefa super difícil, que é integrar todos os graus de liberdade, calcular a energia livre de alguma coisa simplinha, e aí sofistico isso aí um pouquinho usando a intuição. Então, ela não parte do zero, ela parte de alguma coisa que a gente já conhece. E qual é a coisa que a teoria de van der Waals vai usar como passo inicial para construir uma teoria que vai tentar explicar a separação de fases entre líquido e gás? Ela vai partir do gás. Ela vai olhar o gás, que é um sistema muito simples, em que é possível, sim, calcular todas as configurações, obter uma energia livre, daí obter uma equação de estado. Vai partir do gás ideal, não é qualquer gás, é um gás ideal. E a partir desse conhecimento completo de alguma coisa, que é o gás ideal, vai fazer um chute, que vai depender de dados que a gente vai ter que tirar do experimento. Mas, apesar de vir desse chute, teorias fenomenológicas são muito importantes para a gente compreender o que realmente é importante dentro de um sistema. Ah, então, porque elas nascem desse chute, elas são fundamentais para a gente entender o que está acontecendo no sistema. Então, vamos lá a essa nossa tarefa super complicada de calcular a energia livre a partir da função de partição no ensemble canônico, só que a gente vai fazer para este sistema absurdamente simples, que é o gás ideal. E por que que o gás ideal é absurdamente simples? Porque na hora que eu for escrever um Hamiltoniano desse meu sistema, eu me dou conta de duas coisas. A primeira coisa é que as minhas partículas não têm tamanho. Então, eu posso integrar as posições em todo o espaço, porque uma partícula pode estar sobre a outra. Notem que se eu tivesse um gás normal, com partículas com tamanho, eu teria um problema na hora de integrar todas as possibilidades de posições de todas as partículas. E o meu problema seria que se eu dissesse que essa partícula aqui pode ocupar qualquer espaço, essa já não pode ocupar o espaço que essa aqui estiver ocupando. Então, as integrações, elas estão todas encadeadas, acopladas. Mas o gás ideal não é assim, porque as partículas não têm tamanho. Então, quando eu for integrar posições, eu posso integrar a posição como eu quiser. Tem uma segunda coisa, eu tinha prometido duas coisas para o gás ideal, a segunda coisa é ainda melhor. Ele não interage. Essa partícula não interage com essa partícula. Como elas não interagem, quando eu vou escrever esse Hamiltoniano, ele só tem momento, P ao quadrado sobre 2m, para cada uma das partículas. O que faz com que a minha integração fique extremamente fácil de se realizar. Além do fato que, como os P's eu tenho P1 ao quadrado sobre 2m mais P2 ao quadrado sobre 2m, mais a partícula P3 ao quadrado sobre 2m, como eu tenho que integrar partícula a partícula, elas são desacopladas. Então, eu consigo separar as integrais em momento. As integrais em posição nem se fala, né? Nem tem contribuição do Hamiltoniano, isso vai dar o volume elevado a m. São totalmente desacopladas e nem tem influência do Hamiltoniano. As de momento têm influência porque o Hamiltoniano vai ter um termo de P2 sobre 2m, mas ele está desacoplado. Ah, então, aqui eu estou ilustrando como é que seria uma função de partição normal. Eu preciso me preocupar em integrar as posições das n, os momentos das n partículas, de um Hamiltoniano que tem momento e tem potencial. O gás ideal acaba com isso, e aí eu fico simplesmente tendo que fazer integrais gaussianas.
A partir da minha função de partição, eu vou calcular a energia livre, aqui dividida pelo número de partículas, onde V minúsculo é o volume total sobre o número de partículas, e eu vou levar isso no limite termodinâmico, quando N cresce muito, e essa é a conta da energia livre, e a partir dessa energia livre, eu derivo em relação a V com sinal negativo, isso me dá pressão, e essa é a função que vai me dar a equação do estado. Então, nota que num sistema normal, eu teria um desafio. Por quê? Porque eu teria todo esse termo de potencial que encadeia a R1 com a R2, a R2 com... Todas as R's teriam encadeadas e eu teria dificuldade de fazer essa integral. O gás ideal elimina isso. E ele também elimina o fato que as minhas integrais vão sobre todo o espaço. Então, simplesmente, a parte de posição vai dar um volume elevado a ele, que é muito moleza. Me sobram integrais em momento para serem realizadas, mas são todas integrais gaussianas, e se há uma coisa que físico sabe fazer, é integral gaussiana. Tá. Então, resolvo, né, essa tarefa, né, de integrar essas posições que vão dar V na N, integro os momentos que dão esses coeficientes aqui, e eu termino com uma expressão para minha função de partição, tá? Que está expressa aqui, Z total é esse coeficiente vezes ZC, aqui o ZC me dá esse pedaço, o Z total tem esse outro coeficiente numérico na frente. Tá? Quando eu vou, agora eu vou partir dessa função de partição e eu vou me perguntar como é que eu escrevo a equação de estado. Então, eu tenho a função de partição, dela eu gero uma energia livre, deixa eu voltar aqui, então aquela função de partição eu divido por N, tomo um menos 1 sobre beta, levo o limite de N muito grande, e aí eu conecto essa coisa estatística, que é a mecânica estatística, com energia livre de Helmholtz por partícula, que é uma coisa termodinâmica, isso eu só faço tomando esse limite indo ao infinito. Volume indefinido, número de partículas indefinido, tomando cuidado que a razão entre volume e número de partículas é um valor que é finito. Tá? Então, depois, a partir da F, obtenho a P. Então, como eu mostrei para vocês, a minha expressão para essa função de partição vai ser 1 sobre H, essas constantes aqui, vezes ZC. Tá? Então, aí eu vou escrever energia livre vai ter menos 1 KBT, logaritmo, esse termo aqui, logaritmo. Portanto, eu tenho um KBT à frente de tudo isso aqui, menos KBT à frente desse termo. Quando eu fizer a derivada em relação ao volume com sinal negativo, o que vai acontecer é que esse logaritmo vai baixar 1 sobre V. E por isso que a pressão, que é menos a derivada da energia livre em relação ao V, vai ter o KBT que vem dessa definição aqui, onde beta é 1 sobre KBT, e vem de tomar a derivada do logaritmo que dá 1 sobre V. Aqui eu estou dividindo tudo pelo número de partículas, então me dá KBT sobre VC. Tá? Então, esta equação que vocês devem ter visto desde o primeiro ano lá do ensino médio, que era aquela que dizia que PV era N KBT, ou quando faziam em número de mols, NRT, ela é derivável a partir da função de partição. Ela não é uma coisa aproximada, ela é uma fantasia, porque, obviamente, não existem sistemas que são pontuais e nem existem sistemas que estão totalmente não interagentes. Mas, dada a condição de eu dizer que meu sistema, as partículas são pontinhos e que não interagem entre si, ela, na verdade, é uma solução exata a partir da função de partição. Ah, então, muito bem, temos algo exato. Que bom, porque sempre é muito bom ter algo exato, porque a gente sabe exatamente o que está acontecendo. Só que essa equação, ela tem um problema para o nosso objetivo, não para o objetivo para o qual ela foi desenhada. Nota, ela foi desenhada para representar gases que não interagem quase. Ela é muito boa para representar gases nobres, por exemplo. Ah,
Mas se meu objetivo é tentar ver alguma transição de fase, nascer do gás um líquido, ela não é apropriada. E a gente rapidamente vê que ela não é apropriada. Porque se eu fizer um gráfico da pressão desse sistema versus volume para temperatura constante, voltando para a expressão, vocês vão ver que eu vou ter uma curva como ilustrado naquela figura, que é um comportamento de um sobre V. Ou seja, para volumes muito grandes eu tenho pressões pequenas e para pressão, para volumes pequenos eu tenho pressões grandes e aqui eu estou fazendo para temperaturas fixas e diferentes temperaturas. Ou seja, quanto mais eu baixar a temperatura, mais baixinha fica a curva. Essa curva tem uma característica que não serve, que faz com que ela não sirva para o nosso objetivo, que é ver uma separação de fases, que é o fato que para uma dada pressão e temperatura, eu sempre tenho como solução um único volume por número de partículas. O que a gente quer é alguma equação que para uma pressão e uma temperatura tenha pelo menos duas possibilidades de volume, porque eu quero dizer que naquela temperatura e naquela pressão, a 100 graus centígrados de uma atmosfera, o sistema pode estar no estado líquido ou gás. E isso significa um volume por número de partículas distinto. E isso significa que eu preciso de uma equação de estado que comporte dois volumes. E a equação do gás ideal não comporta essa solução. Ela não comporta uma separação de fases. Ah, mas não vamos ficar desanimados, porque a gente pode partir dela, que foi uma coisa que tem uma certa lógica, e pensar como é que eu posso aprimorar essa equação, fazer uma outra equação a partir dela que capture alguma coisinha que é a coisinha que vai gerar um líquido, tá? E aí nós vamos para a tese do Van der Waals, tá? Ele não tinha essa cara quando fez a tese, mas eu não consegui uma fotinho dele jovem na época que ele fez a tese. Vou dizer para vocês, quem olha hoje Van der Waals com o olhar do nosso conhecimento, acha até que é uma, vamos dizer assim, não é uma aproximação, uma visão sutil que ele tem. Mas deixa eu contextualizar que na época do Van der Waals, há muitos cientistas, inclusive o orientador dele, não acreditavam em moléculas. Eles acreditavam que líquido e gás eram coisas diferentes. Então, pensar que essas coisas diferentes poderiam emergir de uma única equação era uma coisa absurdamente inovadora, usando uma palavra da moda. Era uma coisa... Ah, por quê? Porque as pessoas, na época, não acreditavam nem nas moléculas, que são fundamentais para tu conseguir pensar que são estados diferentes... da densidade das moléculas. Não, nem isso. Mas ele ousa. Ele disse assim, vamos olhar agora a equação do gás ideal. Este gás, quando a gente desenha a equação, a gente está desconsiderando o tamanho das partículas, está desconsiderando a interação das partículas. E a pergunta que ele se colocou foi, o que ocorrerá com esta equação se agora eu incluir um tamanho nas partículas, tá? E ele faz isso de uma maneira muito simples. Não estamos falando de uma época que as pessoas estavam falando de função de partição, então vou incluir um azinho lá na integral do R e vou fazer as contas para ver o que que isso dá. Não, não. Ele vai pegar a energia livre e vai dizer o seguinte: quando eu olho energia, quando eu olho a equação de estado do gás ideal, este volume que está no PV igual a NRT, este volume é o volume total da caixa.
Se agora as partículas tiverem tamanho, eu vou, nesta equação, subtrair deste volume total da caixa o volume das partículas. E ela passa a ser o mesmo tipo de equação, só que com um volume subtraído do volume das partículas. Tá? Então, eu vou transformar o volume por número de partículas por um V menos o B. E desde o começo, quem era esse B? Esse B é para representar, tá, a distância entre as partículas. Ah, então, ele está relacionado, não como distância, mas como volume nesse espaço em que as partículas ocupam. Tá? Então, ele tem uma dimensão de volume ocupado por partícula, esse BZ. E nota que, se aí eu vou olhar as diferentes partículas, eu consigo reescrever a equação de van der Waals igual na forma para todas as partículas, mas diferente nas constantes para as diferentes partículas. E por isso ela é fenomenológica, porque para saber este B, eu vou ter que entender a estrutura do sistema específico que eu estiver estudando. Mas isso não é suficiente. Eu vou dizer que se agora eu reescrever a equação de van der Waals como P igual a KBT V menos B, eu continuo não tendo o surgimento de duas fases. O que que isso vai fazer nesse nosso gráfico aqui? O fato de eu subtrair o menos VB apenas altera a região em que dá a divergência. A equação de gás ideal, a divergência ocorre no zero. Se eu tiver menos B, a divergência, essa subida enorme da pressão quando eu vou baixando o volume, vai ser arrastada, mas eu continuarei a ter, para cada pressão, para cada temperatura, uma única densidade. Então, assim, simplesmente colocar o tamanho das partículas não resolve para o nosso objetivo. Felizmente, van der Waals não fez só isso. Ele também se deu conta que, à medida que eu for colocando as partículas mais juntas, que eu for aproximando as partículas vão, de alguma forma, interagir. E que forma que ele está pensando? Como ele está pensando? Porque, obviamente, ele está pensando em fazer surgir daí o líquido. Tá? Que tipo de interação eu vou colocar? Notem que o volume excluído, que é colocar o menos VB, deu conta de uma repulsão por volume excluído. Então, eles não. Eu tenho que colocar alguma coisa que vá dar origem ao líquido, que é onde as partículas ficam mais juntas. Ah, então, ele está pensando já uma interação entre as partículas. Mas no desenhar isso, como é que eu vou desenhar isso? Quando as minhas variáveis, tá, são pressão, temperatura, tá, volume. Como é que eu vou incorporar esse conceito que, quando eu junto as partículas, eu tenho uma atração, elas se enxergam e se enxergam de forma atrativa. Quando eu junto demais, o volume excluído opera e é repulsivo, mas eu vou ter uma região intermediária em que esse sistema provoca uma interação atrativa. Então, o que ele faz? Ele adiciona ao sistema um elemento de pressão. Por quê? Porque se as minhas partículas se atraem mais, isso provoca uma redução na pressão como pensada no modelo de gás ideal. Como é que é a pressão pensada no modelo de gás ideal? Ah, como as partículas não interagiam, é só as batidas nas paredes da caixa. Agora eu coloco uma interação, umas molinhas entre as partículas se atraindo, elas vão bater menos nas paredes das caixas. E aí ele inclui esse termo, que é esse menos A sobre V quadrado. Por que que ele inclui com V quadrado? Porque ele se dá conta que eu estou falando de interações entre pares. Então, ele precisa colocar algo que vai escalar com a densidade ao quadrado do sistema.
Tá? Esse A, ele vai tirar de um potencial de interação entre pares. Mas, de novo, nesse momento, nesse andamento da carruagem de 1873, o que ele está pensando é num parâmetro de ajuste. Não mais do que isso, porque sequer ele podia falar a palavra molécula para o orientador dele. Bem, então agora nós temos uma equação. Aí, já que temos uma equação, vamos olhar para parâmetros fixos, pensando que A e B são parâmetros fixos externos ao sistema. Então, eu fixo A, fixo B, eu fixei meu sistema. E vamos olhar a carinha que esta equação tem. Se eu, por exemplo, fixar A e B, porque eles representam o sistema, e se eu quero olhar para diferentes temperaturas, como é que é essa função, a variação, por exemplo, da pressão com o volume? Ah, então, eu tenho a equação, fixo A e B, posso olhar para a temperatura tanto quanto é que vai me dar o volume e a pressão neste sistema. E a solução dessa equação para diferentes temperaturas, quando eu faço a pressão vezes o volume, está ilustrada nessa figurinha aqui, tá? Tirada, ela é bem comum na literatura, mas ela também é encontrada no livro do Stanley. Tá? Cada uma, vocês estão vendo que tem umas retinhas aqui, tá? Essas linhazinhas aqui, as diferentes linhazinhas, são diferentes temperaturas do sistema. Aqui o gráfico, na verdade, ele foi reescalado já pela temperatura crítica, então vocês já imaginam que a teoria de Van der Waals vai dar um ponto crítico, tá? Mas não precisaria ter sido feito assim. Para A e B fixo, a gente consegue fazer essas linhas. Essas linhas aqui, para altas temperaturas, vocês veem que elas são muito parecidas com as do gás ideal. Ah, elas são uma curva assim, que para cada valor de T e P, eu tenho um único valor de V. Mas tem uma região muito interessante nessa, né, parte de baixo aqui do gráfico, tá, em que eu tenho um loop. Aí, ó, um loop, que é o representado nesse pedacinho aqui. Que fez um corte, tá, que tinha feito para diferentes temperaturas. Aqui a gente fixou uma temperatura e fizemos um corte nesse diagrama aqui. Então, vocês veem que agora, isso aqui é uma temperatura fixa, tá? Eu agora, nessa temperatura fixa, eu consigo observar que para uma mesma pressão e uma mesma temperatura, que é a curva inteira, eu consigo observar três valores de volume. Tá? Então, já saí daquela situação do gás ideal e fui para uma outra situação em que eu tenho três respostas. Uma a mais do que eu queria, mas tudo bem, eu tenho três respostas. Essa curva, no entanto, ela tem um pequeno problema. Toda vez que a gente faz uma teoria que tem um pedaço que é feito com a mão, ou seja, a gente coloca alguma coisa na teoria à mão, a gente corre muitos riscos, tá? Por quê? Porque a gente pode correr riscos de violar leis da física. Então, a gente, cada vez que coloca uma coisa à mão, a gente tem que ficar monitorando os resultados para ver se os resultados não violam alguma coisa. E esse trechinho aqui dessa curva, vocês observam aqui, que vai aqui deste mínimo até este máximo, ele tem um dPdV que é positivo. E a compressibilidade, ela tem a ver com menos essa variação, tá? E a compressibilidade não pode ser negativa. Tá? Então, nesse pedaço que vai deste mínimo até esse máximo, a compressibilidade do sistema se torna negativa, o que
viola a segunda lei da termodinâmica, como vocês devem ter visto em algumas demonstrações de flutuações, a la Kallen. Se nunca viram, sugiro olhar o livro do Kallen, que ele faz uma bela demonstração sobre isso. Tá? Portanto, tem um pedaço da conta errada. Eu não sei o que van der Waals, quer dizer, não sei e não acho que ele tenha se dado conta disso quando fez a equação, mas mais tarde as pessoas se deram conta de que tu tem um pedaço nessa curva que não está correto. Tá? Se eu agora integrar, eu sempre posso pegar a minha equação de estado, integrar para trás e obter energia livre a menos de uma constante. Tá? E isso é possível ser feito, tá? Eu integro e obtenho energia livre de Helmholtz aqui desenhada para esta temperatura específica do sistema. Ou seja, eu estou pegando e integrando exatamente essa curva e olhando numa região de temperaturas o que, que acontece com o sistema. E aí, na energia livre de Helmholtz, fica mais claro ainda o problema que esta equação tem entre este mínimo e este máximo. Por quê? Porque a minha energia livre de Helmholtz precisa ser uma função, tá, para cima, convexa, de V. E esse trechinho aqui, tá vendo esse buraquinho aqui? Ela não é justamente nesse pedaço que vai até aqui. Então, o que, que se faz para dar uma ajeitada com a mão desse problema que foi gerado pelo fato de eu ter um pedaço da minha energia livre que está com a convexidade errada, de eu ter uma compressibilidade negativa, é o que se chama construção de Maxwell, que é, basicamente, dizer que a minha energia livre, quando chega aqui, fica reta, tiro esse pedacinho aqui e continua aqui. O que é equivalente a eu chegar nesse ponto, transicionar para o ponto 2 e seguir a partir do ponto 2. Então, eu vou ter líquido, aquela região de coexistência, e vou ter gás. Tá? Essa construção que corta nesta pressão específica, essa transição, ela também pode ser obtida por um processo chamado igualdade de áreas, tá? Que essa área fica igual a essa área, que é totalmente equivalente a eu construir esta tangente que vocês estão observando aqui, tá? Que define aonde é que eu vou fazer o meu recorte em pressão para fazer essa transição daqui para cá. Tá? Então, essa teoria, a gente já entendeu o pedaço que funciona e o pedaço que não funciona. Muito interessantemente, à medida que eu for subindo a temperatura, se vocês tiverem uma boa acuidade visual, vão observar nesse gráfico, que os loops vão ficar, deixa eu ver se eu consigo aumentar, acho que não, que nessa região aqui, os loops vão ficando cada vez menores até chegar a um ponto em que eu tenho um ponto de inflexão na linha de temperatura. Esta curva que tem o ponto de inflexão define a temperatura crítica. Tá? Então, essa curvinha aqui, que está tão bonita aqui, à medida que eu vou subindo a temperatura, o pocinho A fica menorzinho, o pocinho B fica menorzinho, até ser uma linha que é uma linha que tem um ponto de inflexão. Esta região é o ponto crítico. Então, vocês veem essa teoria, feita a partir da equação de gás ideal com adaptações, que tem seus problemas, é capaz de nos dar as duas fases e também é capaz de identificar que essas fases acabam num local que é o ponto crítico. Tá? Como é que a gente vai achar esse ponto crítico? Tá? Eu já dei alguns ingredientes. Ah, o meu ponto crítico é um ponto de inflexão. Se ele é um ponto de inflexão, eu vou ter que dp dv é zero e d2p dv2 também é zero. Tá? Então, agora, além de ter a equação da equação de estado, eu tenho mais duas equações, tá,
para achar qual é o PC, qual é o TC e qual é o VC. Qual é o valor da temperatura crítica, do volume crítico e da pressão crítica do sistema. Tá? Mas tem um jeito mais facilzinho, né, do que a gente pegar esse sistema de equações, sair resolvendo, que é o seguinte, a gente se dá conta que se uma equação cúbica e que para eu ter a equação, a primeira e a segunda derivada iguais a zero, eu posso reescrever ela como se fosse V menos volume crítico ao cubo. Tá? É uma equação cúbica em V, igual a zero. Então, agora eu olho para a equação de cima e identifico os coeficientes. Pando aqui vai ser V cubo menos, né, 3VC V quadrado, mais, e assim abro toda a expressão e olho coeficiente a coeficiente e com isso identifico o PC, porque isso aqui de V menos VC ser igual a zero só acontece no ponto crítico. Tá? Então, aí eu abro a expressão e identifico. Identifico quem é 3VC, comparando com a equação de cima, o 3VC ao quadrado, olhando a equação de cima, o V cubo, olhando a equação de cima. Com isso, eu tenho agora uma relação entre o A e o B com os valores críticos. Tá? Então, eu sei, em função de A e B, quem é a temperatura crítica, quem é a pressão crítica, qual é o volume crítico do sistema. Nota que isso indica, como é função de A e B, que cada sistema que eu olhar, que tem um A e um B diferentes, porque eles têm interações diferentes, têm tamanhos diferentes, vão ter também temperaturas, volumes críticos e pressões críticas diferentes. E isso não viola nada do que a gente viu na aula passada. Na aula passada, em nenhum instante, eu disse que tinha universalidade no valor da temperatura crítica, do volume crítico, da densidade crítica ou da pressão crítica. Tá? Então, a equação de Van der Waals, por enquanto, não viola nada do que a gente já observou experimentalmente. Sim, esses valores, eles não são universais, varia de sistema para sistema. E aí estão os valores já separadinhos de cada uma dessas coisas, tá? E, curiosamente, eu posso fazer brincadeiras, eu posso dizer, calcular, porque eles são funções tudo de A e B, eu posso fazer o produto PCVC sobre KBTC, tá? E posso, isso vai dar um número, e aí eu posso olhar na literatura se alguns elementos têm esses valores, parecidos, vamos dizer assim, tá? Com o que está previsto por Van der Waals. Então, eu vou lá, mas aí eu vou procurar os que dá certo, né? Vamos combinar. Eu procuro dentro de gases bem pouco interagentes e que têm tamanhos pequenos e comparo o valor da temperatura crítica do experimento e o obtido por Van der Waals e os valores não são muito ruins. Ah, são razoavelmente ok. Mas eu posso fazer alguma coisa mais legal, porque vocês notam que nosso objetivo em física é achar universalidade, achar aquilo que os sistemas têm de parecidos. Por isso a gente tem essa fissura com as classes de universalidade dos expoentes críticos. Eu posso voltar lá para aquela equação cúbica do Van der Waals e me dar conta que eu posso reescrevê-la em termos dos valores críticos. Tá? Então, eu posso ir lá e, no lugar do A e do B, colocar as funções que eles são do VC, do PC e do TC. E aí passo a escrever a mesma equação, mas agora sem A e B, porque foram absorvidos pela pressão crítica, pelo volume crítico e pela temperatura crítica. Então, enquanto a equação de cima é uma equação que ela depende do sistema, a equação de baixo independe do sistema, mas aqui o não pi não é mais uma pressão. Pi é a razão entre a pressão e a pressão crítica daquele sistema. Ni é a razão entre o volume e o volume crítico do sistema. E tal é a razão entre a temperatura e a temperatura crítica do sistema. Reescrevo com isso, né? Não mudei nada na equação, é só agora
reescrevi, reorganizei os termos, os A's, os B's, de maneira que aparecessem os VC's e substituo pela razão. E agora eu tenho uma equação que não mais depende do sistema. Claro que quando eu for comparar para essa equação com o sistema físico, eu preciso substituir no π a pressão daquele sistema normalizada pela pressão crítica. Unir pelo volume crítico e o tal temperatura pela temperatura crítica, o que eu posso fazer para uma série de sistemas. E essa é a curva, tá? Eu estou fazendo aqui uma curva de volume por volume crítico versus PNI, né? Pressão sobre pressão crítica, volume sobre volume crítico, dividida por temperatura crítica. E tu colocando um monte de sistemas para diferentes tetil é temperatura pela temperatura crítica, tá? Desses sistemas. E vocês veem, claro, vocês vão notar que eu estou usando os maiorzinhos aí, é o butano ou uso pentano, mas a maioria são sistemas razoavelmente pequenos, tá? Aonde as equações mostram um colapso. Tá? Significa que nessa região de proximidade da temperatura crítica, eu tenho um comportamento desses diferentes sistemas bastante similar. Principalmente dado que essa é uma teoria perturbativa quase em cima da equação do gás ideal. Então, temos aí, é muito interessante esse resultado, porque ele traz alguma universalidade a partir de uma equação que parte de uma total não universalidade. A gente pode integrar essa equação para trás, né? E com isso obter a minha equação, a minha energia livre do sistema. Da mesma maneira como a gente fez lá para o gás ideal, e eu posso ter uma diferença entre a energia livre de Helmholtz para o van der Waals e a energia livre de Helmholtz do gás ideal. Então, eu consigo construir energia livre a menos de uma constante, integrando para trás. Tá? Da mesma forma que a gente tinha feito poderia ter feito com o sistema de gás ideal. Tá? E aí eu posso me perguntar como é que são os expoentes críticos nessa teoria. E notem que como eu consegui, andando para trás, construir a minha energia livre, eu posso calcular o calor específico fazendo a segunda derivada, né, da temperatura do sistema. E vocês veem que, infelizmente, a equação do gás ideal e a de van der Waals dão o mesmo calor específico ao volume constante, que não tem dependência de T menos TC, portanto, se equivalente eu dizer que o expoente crítico alfa para a equação de van der Waals é zero. Tá? Então, ele não observa divergência no calor específico à teoria de van der Waals. Posso até brincar, via a diferença entre CP e CV, e na diferença entre CP e CV, o CP teria uma divergência, mas essa nunca é expressa como alfa. Volto para a equação e vou começar a perguntar pelos demais expoentes críticos. Né? Espero que nem todos sejam zero, porque significaria que eu não vou observar as divergências tão propagadas na aula passada. Tá? Então, volto lá para a minha equação e eu vou fazer o seguinte, eu vou expandir essa equação para poder calcular o que acontece perto do ponto crítico, eu vou expandir essa equação em torno do ponto crítico. Para fazer isso, lembrem que tau era T menos TC, eu vou reescrever ela toda utilizando T, que é tau menos 1, que significa T menos TC sobre TC, φ, que é ni menos 1, que é V menos VC sobre VC, e π, que eu vou usar como P sobre PC. Então, eu vou lá e reescrevo a minha equação. E aqui está ela reescrita com forma de expansão em T e em φ. Tá? E aí eu me lembro que a compressibilidade vem justamente de eu fazer a
derivada do volume em relação ao P, mas como aqui o P já está no pi, é mais fácil a gente fazer, dP dV, que vai ser também o dP dφ, tá? Com um sinalzinho de menos na frente, 1 sobre V, etc. Mas não é isso que... Os números não são o que nos interessam, mas o comportamento. E aí eu me dou conta que quando eu fizer essa derivada de P em relação a φ, vai me sobrar, e depois levar ao ponto crítico, vai me sobrar este termo aqui. Tá? Lembrem que a compressibilidade é 1 sobre, então sobra 1 sobre esse termo aqui. Portanto, vai me ter 1 sobre T menos TC. Se é 1 sobre T menos TC, a minha compressibilidade escala com T menos TC na menos 1. Ah, voltando, o que é que eu fiz? Eu peguei esta expressão e eu expandi ela em torno de T menos TC e V menos VC. Derivei dP dV e inverti para me dar compressibilidade. E o que aparece é que a compressibilidade depende de esse termo menos 1 sobre 6T. Ah, eu não estou dando bola para os coeficientes da frente, o que importa é que é 1 sobre T menos TC, que significa que esse sistema diverge com o expoente gama igual a 1. Então, primeiro sucesso, temos uma divergência da compressibilidade a partir dessa teoria tão simplinha que é a teoria de Van der Waals. A gente pode calcular a coexistência das fases. Ah, e como é que eu faço isso? Eu faço isso voltando para aquela curva. Onde é que está? Aqui. Voltando para aquela curva e dando conta que essa curva aqui, tá vendo? Essa retinha, ela, esse trajeto da equação me dá a coexistência de fases, tá? Porque é aqui que as fases coexistem. Então, para calcular a coexistência de fases, eu faço o VDP, integro o VDP naquele caminho e digo, tem que dar zero, tá? Porque eu não posso ter excesso de energia naquele caminho. Faço essa integral e daqui eu vou tirar dessa equação, eu vou tirar uma relação entre o φ, que é o volume, lembre da fase líquida, e o da fase de gás. Tá? É como o volume na fase líquida e na fase de gás se aproximam do ponto crítico. Tá? Lembrem que φ foi definido como vai ser o volume na fase líquida menos volume crítico pelo volume crítico, e o φ gás vai ser volume de gás menos VC sobre VC. Tá? Com isso, eu tenho uma equação que vai me dar uma equação de estado para o lado líquido e uma equação de estado para o lado gás. E aí eu posso olhar como é que a curva se aproxima de TC a partir do φ líquido ou do φ gás. Tá? E o que eu observo é que se eu estiver na pressão crítica, põe aqui, ó, pressão crítica, eu vou observar que a minha função, agora eu quero olhar como é que o φ vai se aproximar de um φ líquido ou um φ gás, eu vou ter que o meu φ gás e o φ líquido, que terminam um sendo menos o outro, porque um vem por um lado, outro vem pelo outro, vai ser igual a TC menos T sobre TC elevado ao meio, tá? Utilizando que as duas pressões, né, vão se igualar nesse sistema. Eu igualo essa equação com essa equação aqui, onde usei que um é menos o outro, e do resultado dessa igualdade eu tiro que fiz de φ de gás é 2 menos raiz de menos T, porque é TC menos T, não meio. E aí eu tiro beta. Tá, então agora eu já tenho um segundo comportamento. Quem é beta, lembre, beta é a curvatura daquela curva de coexistência que eu tinha mostrado no começo para você. Então, já tenho alfa igual a zero, que é triste, gama igual a 1, quer dizer, diverge, e eu tenho um beta que faz algum sentido eu ter esse tipo de curvatura na minha curva de densidade. Vocês lembram que eu tinha uma outra quantidade que tinha a ver com o comportamento da pressão menos a pressão crítica com a densidade menos a densidade crítica
em cima da temperatura crítica. Então, eu volto lá para a minha equação, essa de coexistência, coloco T igual a zero, igualo as duas pressões e vou tirar o comportamento dessa pressão para esse local, né, que é o T igual a zero. Eu estou sentada em cima da temperatura crítica. E aí vocês veem com uma certa facilidade que P menos PC, quando eu tomo os T's iguais a zero, isso aqui escala com um Φ elevado ao cubo. Isso significa que o delta, que é o outro expoente crítico, é igual a 3. Ah, que também faz sentido, porque isso não é um comportamento divergente. Tá? Mas é um comportamento não trivial. Então, voltando, a gente sempre está atrás dos expoentes críticos, que é o alfa, que é do calor específico, o beta, que é da densidade, o gama da compressibilidade, e o delta, que mostra como é que a pressão menos a pressão crítica escala com a diferença de densidade menos a densidade de gás. Na teoria de van der Waals, a gente obteve que alfa, que eu esqueci de colocar aí, é zero, beta é 1/2, gama é 1 e delta é 3. Vamos ver se esse conjunto de parâmetros obedece às relações entre expoentes críticos que a gente discutiu na aula passada. Então, vamos lá. Na aula passada, a gente chegou à conclusão, usando teoria de escala, lembra que tem a teoria de escala que parte dizendo que a energia livre é uma função homogênea generalizada, e que faz com que a energia livre tenha um comportamento bem singular, elevado a um expoente, a gente chegou à conclusão que os expoentes estavam linkados por um conjunto de igualdades, que a termodinâmica tinha provado como desigualdades, mas agora a teoria de Schelling são igualdades. Vamos ver se van der Waals obedece a essas igualdades. Alfa é zero, mais duas vezes 1/2 dá 1, mais gama, que é 1, dá 2. Alfa é zero, beta é 1/2, delta mais 1 dá 4, 1/2 vezes 4 dá 2. Então, sim, apesar de ser uma teoria extremamente simples, fenomenológica, ela é capaz de dar aquelas igualdades previstas pela teoria de escala. Quais são os problemas? O primeiro problema é que, embora ela se desenhe para a teoria de gás, qualquer gás, ela dá os mesmos expoentes críticos para todos os gases, o que é uma falta de percepção sobre classes de universalidade. Ela não traz a classe de universalidade. E cá entre nós, se tu for olhar os gases, alguns gases até têm alguns desses expoentes, mas não todos os gases. E ela tem esse pedaço xarope da equação de estado, que viola a segunda lei da termodinâmica, que através da construção de Maxwell a gente dá uma ajeitada. Mas isso certamente é um problema para uma teoria que quer parar de pé. E eu acho que agora é um bom momento para, se alguém tiver alguma pergunta sobre van der Waals, que o faça. Professora, ok. Aqui, Pedro Bento, ele pergunta sobre a curva C versus D, se os pontos são dados experimentais e se as curvas são dados analíticos. Está falando dessa aqui? Não, da curva C versus D. Eu não falei isso. A curva sólida é da equação de van der Waals. Os pontinhos que vocês estão vendo são pontinhos experimentais. Se vocês olharem bem, vai ter um xizinho, que é o metano, a esferinha é o etileno, o triângulo é etano, a bolinha com x é o propano, o quadradinho. Cada um deles são dados experimentais para um dado sistema, obtidos justamente fazendo essa razão, né, de T sobre a temperatura crítica, o Z, que na verdade é PC, VC sobre a pressão menos a pressão
a pressão sobre a pressão crítica, ni é o volume menos volume crítico pelo volume crítico, e T é a temperatura menos a temperatura crítica sobre a temperatura crítica. Tá? Usando esta relação a partir dos dados experimentais. Sim. Bom, Jefferson, Bruno Eduardo, ele pergunta, a equação de Van der Waals prevê também transição de fase sólido-líquido? Não. Tá? E por que não? Porque a equação de Van der Waals, ela no fundo, ela é uma expansão em densidade. Deixa eu voltar para a forma mais primordial dela, que vocês vão entender melhor. Vocês notem esta formulação aí, o que que ela tem? Ela tem um primeiro termo que é repulsivo, e aí tem um segundo termo atrativo, mas que escala com a densidade ao quadrado. Certamente, se o sistema ficar muito denso, esse termo não vai dar conta. A gente precisa de outras ordens atrás desse termo. Tá? Nós vamos ver na aula de quinta-feira o que que a gente faz para líquidos densos. Entende? Quando a gente quiser ir para mais altas densidades, existe uma estratégia, esta sim, controlada. Controlada quer dizer, eu parto da função de partição, faço uma expansão em densidade e consigo uma expansão controlada. Nota que a equação de Van der Waals não é uma expansão controlada, porque se eu for expandir o denominador, eu vou ter termos em todas as ordens repulsivos, mas o termo atrativo eu só tenho o Rho2, só tenho densidade ao quadrado. Então, existe uma estratégia de ir incorporando termo a termo para capturar. Existem algumas tentativas de equação à la Van der Waals para fazer a transição sólido-líquido, mas há grandes problemas, porque a transição de sólido para líquido prevê a formação de uma estrutura interna, o que não é exatamente trivial. Tá? Sim, nós vamos falar de termos de mais baixa, mais alta ordem, e não, Van der Waals não serve para a gente prever sólidos, e sequer a gente consegue ver líquidos mais densos. Ah, tem outra pergunta aqui. O Jefferson Oliveira, ele gostaria que se você pudesse falar um pouco mais de hipótese de escala. Ele pergunta Do scaling? do Tá, deixa eu te scaling. dizer, lembrem da aula passada? Deixa eu vir aqui no finalzinho. Na aula passada, o que que a gente escreveu? Ah, e talvez eu tenha passado muito rapidamente. A gente tinha dito assim, olha, vamos supor que energia livre seja uma função homogênea generalizada. O que que significava isso? Que se eu reescalasse a temperatura com um lambda elevado a um expoente, a pressão com lambda elevado a outro expoente, toda a energia livre ficava escalada, toda original, com esse fator lambda. Manipulando um pouquinho esses lambdas, tu consegue ver que se tu reescalar a pressão com lambda e a temperatura com lambda elevado a um fator, tu consegue reescalar, tu reescrever energia livre como função de uma variável, mas tu vai ter na frente um lambda com um expoente que não é inteiro. Vai ter um t menos tc na frente que não vai ser um número inteiro. Tá? Isso gera toda aquela relação que aí eu derivo e tenho beta e tenho gama e tenho delta, que não necessariamente são expoentes inteiros. Mas se eu supuser que a energia livre tem essa coisa de reescalar, eu consigo relacionar os expoentes críticos, que é isso que eu tenho aqui. E que consigo ver que dentro lá do Van der Waals também tem isso escondido. Isso traz consigo, no entanto, uma coisa que quem montou a teoria de escala talvez não tenha se dado conta naquela época, mas que mais tarde vai ser fundamental. Isso significa que a energia livre perto do ponto crítico, ela tem uma expansão que é singular, ou seja, eu vou fazer uma expansão em t menos tc elevada a um expoente que não é inteiro. Tá?
E se eu fizer isso, significa que eu não posso fazer uma expansão de série de Taylor perto do ponto crítico. Que é normalmente tudo que a gente sabe fazer em física. E por isso que o fenômeno crítico ficou tão embretado. Tem uma região do espaço onde, se eu fizer a expansão em série de Taylor, eu vou ter problemas. Até posso fazer, mas eu vou ter problemas se a teoria de escala funciona. Ela é uma função homogênea generalizada, isso leva como consequência isso. Tá? Então, eu estou defendendo isso. Nós vamos chegar sexta-feira, é o dia que a gente vai provar que isso está verdade. Eu estou adiantando que é verdade, mas ela tem consequências chatas, tá? Muito chatas. Mas ela tem coisas interessantes. Por exemplo, a teoria de Van der Waals, que não é uma expansão em série de Taylor, ela concorda e dá os expoentes críticos. Tá? Mas nós vamos falar um pouquinho mais disso, particularmente na quinta e na sexta-feira. Mais alguma pergunta? Por enquanto não. O pessoal pode levantar a mão também, tá? Passa. Mas como você está de tempo? Porque está... Bom, levamos uma hora. Tá, beleza. Então, vamos lá agora para sistemas magnéticos. Aqui a gente vai ser um pouquinho mais rápido. Tá? Lembrem que eu falei de sistemas magnéticos, que eu ia baixando, os spins estavam bagunçados, sem campo externo, e eu baixava a temperatura e eles, pum, se alinhavam. Dependendo se eu colocar um pouquinho de campo, ele se alinha para baixo ou se alinha para cima. Aí a gente falou isso na aula passada, que pode ser representado pelo fato que eu vou baixando a temperatura e aparece uma magnetização espontânea no sistema. Ah, então a gente quer entender como é que a partir do ponto crítico aparece essa magnetização espontânea no sistema, ou seja, significa que um sistema sem campo externo vai ter como solução da sua energia livre uma magnetização. Então eu vou ter uma região, nota que eu estou assinalando que isso tudo é campo zero, uma região com magnetização zero e uma região de baixa temperatura com magnetização diferente de zero, que a gente chama de paramagnetismo e ferromagnetismo, mas a mesma lógica funciona para antiferros também. Isso significa que quando eu pensar num sistema que eu quero escrever as equações, né, a magnetização provocada pela presença de campo externo num sistema em que aparece isso, eu vou ter um momento em que eu vou para o campo zero, tá? E eu tenho três soluções, muito parecido com o que a gente acabou de falar para o sistema de Van der Waals. Eu tenho várias temperaturas em que eu só tenho como solução no campo zero a solução zero, mas vai chegar uma temperatura crítica em que vão me aparecer essas três soluções, uma magnetização negativa, uma magnetização zero e uma magnetização positiva, que é o ponto crítico. Mas vamos começar, depois eu digo, a gente começa pelo que a gente sabe, que é facinho da gente calcular. Então, vamos começar pelo caso ideal. Tá? O caso ideal significa que o meu spin do meu sistema, ele está acoplado com o campo magnético. Tá? Então, eu tenho spin acoplado com o campo magnético. Eu posso pensar que esse spin pode ser de S estados. Tá? Eu posso pensar que é spin mais o meio ou menos o meio, é geral, eu posso pensar em quantos estados eu quiser. A questão vai ser calcular a minha função de partição, que é a soma sobre todas as configurações possíveis deste spin. E aí vem a coisa, por que eu chamo esse caso ideal? Esse, como o único termo hamiltoniano que eu tenho é o spin acoplado com o campo, tá? Eu posso contar os graus de liberdade de cada spin independentemente, porque um spin não está interagindo com outro spin. Tá? Então, calcular essa função de partição é moleza. É só eu pegar de um spin para cima, ou N estados, ou quantos estados ele tem, eu deixo ele ter todos os estados, e vou multiplicando as configurações de cada um dos meus N spins. Não tem nenhuma complicação, porque um spin não interage com outro spin, assim como num gás ideal, uma partícula não interagia com outra partícula. Então, com isso, eu consigo fazer a conta. Tá? Aí eu faço essa conta, calculo a função de partição,
Aqui eu vou fazer a conta fácil, que é quando o spin é o meio, então vocês têm para cima e para baixo, né, como configuração, e vai me dar uma expressão da função de partição, né, 2 na n, cosseno hiperbólico na n, o meio de x, onde o x eu joguei todas as minhas variáveis, eu acho que aqui atrás eu tinha definido como bi, h sobre kbt, só para carregar uma coisa só. Então vocês veem que eu consigo escrever a função de partição de um jeito fácil, porque eu simplesmente pego um spin, calculo as configurações dele e faço o produto. Elevo a n porque todos eles estão independentemente fazendo isso, porque um não interage com o outro. Também posso fazer por caso geral, é um pouquinho mais trabalhoso, porque eu vou ter que usar todos, não é só spin para cima e para baixo, eu tenho os outros estados, e a partir disso eu escrevo a minha energia ali. Tá? Tomando menos KBT, logaritmo daquele Z, tenho energia livre. Se eu tenho energia livre, eu tenho, eu tenho tudo para calcular o sistema. Eu posso calcular a magnetização do sistema tomando menos a derivada da energia livre com relação ao campo externo. Posso calcular, e essa vai ser função de uma função que é um pouquinho complicada em S, mas nada muito terrível, é mais fácil quando eu estiver trabalhando com spin para cima e para baixo, porque isso vai me dar uma função que é a tangente hiperbólica dessa função, que é uma função do campo externo. Tá? Mas consigo calcular a magnetização do sistema. O problema deste cálculo é que quando eu vou olhar a magnetização desse sistema e eu vou tomando o campo zero, o que acontece com o sistema é que a campo zero, a minha magnetização, tá vendo o campo tá externo está indo a zero, a magnetização não tem aquelas três soluções que eu tinha prometido para vocês, para ter ponto crítico, coexistência e ponto crítico. Ela só tem uma. E ela só tem uma por uma razão que vocês vão dizer, mas era óbvio. O meu Hamiltoniano só depende do campo externo. Se eu tirar o campo externo, não tem nada nesse sistema. Ah, é um gás ideal de magneto. Se eu tirar nessa minha equação da magnetização, que está aqui, e colocar B no meio, se eu olhar essa expressão, X é H. Eu vou colocar H igual a zero na tangente hiperbólica. Então, não tenho nada. Então, realmente, o gás ideal dos magnetos, a aproximação ideal dos magnetos, não tem transição de fase. Ela dá para resolver exatamente, porque ela é totalmente desacoplada, mas ela não vai ter transição de fase. Zerou o campo, zerou a magnetização. Então, não ajuda muito. Tá? Até que Curie-Weiss teve uma ideia, tá? Curie-Weiss, né? Tiveram uma ideia, que é, bem, quando eu olho um sistema magnético, provavelmente esses spins estão interatuando entre eles. Tá? Mas é meio difícil tu ir lá no Hamiltoniano, colocar essa danada dessa interação, e aí tu vai ter que contar as configurações quando um está para cima e outro está para baixo e dos vizinhos. É difícil. Mas certamente um spin, ele sente a configuração dos demais spins. Então, se eles interagem, eles formam uma espécie de campo em cima do meu spin. Tá? Então, por que não voltar lá para o Hamiltoniano inicial e dizer que eu vou refazer a mesma conta, que obviamente eu não vou refazer porque eu já fiz, e vou substituir aquele H, que é um H externo, que é o H que eu meço, por um outro H, que é a combinação desse H externo mais um termo que vem, que nasce da interação dos meus vizinhos, tá? Da magnetização dos meus vizinhos. Então, a ideia é que agora o meu campo não é mais só o campo externo, é o campo externo mais alguma coisa que escala com a magnetização do sistema.
Quanto mais para cima meus vizinhos estiverem, mais para cima eu vou querer estar. Quanto mais desorganizados meus vizinhos estiverem, eu não vou, vou sentir um campo zero dos meus vizinhos. Então, meus vizinhos vão fazer uma contribuição para a minha magnetização. Isso é fazer feito, pensado que, de algum jeito, tem uma interação entre eu e os meus vizinhos. E aí, vamos dizer, a conta mais moleza de fazer, né? Porque o que, que eles fizeram? Agora eu pego a equação lá de trás e onde tiver H, eu substituo por H mais lambda N. Tá? Então, copia e cola, substitui. E aí, aquela equação da magnetização, que tinha sido M igual a M0, de uma função que era a função só de H, tal que quando H fosse a zero, a função ia para zero, agora não vai mais para zero. Agora ela tem um M lá dentro. Tá? Que permite que tenha uma solução. Então, agora eu coloco de novo, vou pegar agora o caso do espinho meio, que é o mais facinho, coloco dentro, BS é uma tangente hiperbólica, coloco no lugar do H, H mais lambda M, escrevo sigma, sigma agora vai ser a razão entre o M e M0, só para ter uma expressão enxutinha, e aí vocês veem que eu fico com sigma igual a tangente hiperbólica do H, mais essa outra coisa que é sigma também. Eu tenho sigma aqui e tenho sigma aqui. Até posso inverter e ter uma equação para H. Ah, mas aí vocês veem que quando H for zero nessa última expressão, o que basicamente eu tenho para achar o sigma é que sigma vai ser igual à tangente hiperbólica de sigma sobre T. E é esta equação que eu busco para achar mais do que a solução trivial que está ali dentro. Sigma igual a zero é a solução, mas não é a única solução. E aí eu vou ter soluções para o meu problema. Ah, então, aqui eu estou fazendo o gráfico tanto do sigma, está vendo esse M como função do sigma, que é uma reta, como da tangente hiperbólica. Tá? Pensem agora que o H é zero por um instante, tá? Ou seja, eu estou fazendo a tangente hiperbólica. Os pontos onde a reta sigma corta a tangente hiperbólica são minhas soluções. Vocês notam que eu vou ter temperaturas em que a tangente hiperbólica vai estar por baixo, que a única solução vai ser sigma igual a zero. Mas à medida que eu vou aumentando a temperatura, eu vou tangenciar essa reta e depois eu passo. Vou diminuindo a temperatura, eu tangencio essa reta e depois eu passo essa reta e ganho as três soluções que eu queria. Magnetização zero, que é a solução estável, e as duas magnetizações que me dão a solução estável do sistema. Então, ao colocar na equação do magneto ideal o fato de que os demais sítios geravam no meu sítio, em qualquer ponto, um campo externo no sistema que escala com a magnetização, eu gero a possibilidade de ter essas três soluções e, com isso, eu consigo gerar a fase ferromagnética, que vai ser, ela vai tanto pode ter o sinal positivo como o sinal negativo, neste sentido ela é degenerada, que define aqui instantaneamente, quando há uma transição de fase, há uma flutuação para algum dos sinais e o sistema se acopla naquele sinal. Para olhar a região crítica, tá? O que, que a gente faz para olhar a região crítica? A gente se dá conta que na região eu preciso utilizar esse parâmetro lambda que a gente colocou, que é um lambda M, ele nos ajuda a compreender qual é o valor do ponto crítico. E por que isso? E vocês notam que o ponto crítico vai ser definido nessa junção da tangente hiperbólica com a reta exatamente no momento em que a reta sofreu um tangenciamento dessa tangente hiperbólica. E isso define
esse parâmetro de acoplamento que a gente colocou, da mesma maneira que os pontos críticos definiam lá na equação de van der Waals os valores de A e de B. Tá? E para enxergar isso bem na região crítica do sistema, da temperatura crítica do sistema, a gente faz uma expansão, tá, em torno das variáveis daquela tangente hiperbólica, que aqui eu estou sendo mais geral, colocando em função das variáveis S, tá, e igualando o primeiro termo, que eu estou vendo só o primeiro termo da curvatura, e com isso eu consigo uma expressão específica para assinalar essa região crítica do sistema. Posso agora, na região crítica, reescrever a minha equação de estado, né, equação que vincula o campo externo com a variável sigma, que é a minha magnetização, e isso vai me permitir entender o comportamento da magnetização não só ao redor da temperatura crítica, como também na temperatura crítica, a relação entre a magnetização e o campo externo. Então, eu parto dessa equação de H sigma, expando as tangentes hiperbólicas, porque eu estou pensando tudo em torno da magnetização crítica, da temperatura crítica, faço uma expansão que me gera essa expressão aqui de baixo. E posso olhar agora o que, que acontece quando H é zero na relação entre a magnetização e T menos TC. Então, eu vou lá, pego essa equação, tomo H igual a zero, isolo o sigma na vizinhança de T menos TC e me dou conta que sigma escala com T menos TC no expoente 1/2, que é o expoente beta. Então, com isso, eu obtenho o beta a partir da região H igual a zero. Então, já tenho meu primeiro expoente. Surpresa, surpresa, é o mesmo expoente da teoria de van der Waals, talvez indicando que teorias com essa formação de pegar coisas médias, elas tenham alguma característica comum. Depois eu sento em cima da temperatura crítica, ou seja, pego aquela expressão que eu expandi do H como função de sigma, ponho T igual a TC e olho a relação entre sigma e H. E com isso obtenho delta. Delta igual a 3, mesmo expoente que a gente tinha obtido lá atrás, quando fez van der Waals, olhando a questão da densidade. Vou olhar a susceptibilidade, que é o equivalente no magnetismo à compressibilidade, porque é a função resposta, né, do meu sistema magnético. Então, expando H, faço a derivada, calculo a susceptibilidade, olho a susceptibilidade em H igual a zero, quando T menos TC vai a zero, e o que acontece? Eu tenho gama igual a 1. Posso calcular também a susceptibilidade a partir de temperaturas maior e menor que TC, e os dois lados sempre vão dar iguais, dão gama igual a 1, e com isso eu tenho o meu conjunto de expoentes críticos, que são idênticos aos expoentes críticos da teoria de van der Waals. Isso quer dizer que vai lá, eu não fiz a demonstração do alfa para vocês, mas o alfa também é zero nessa teoria, o que novamente corrobora as igualdades entre os expoentes críticos que tinham sido observadas na teoria de escala, que tinham sido obedecidas por van der Waals, elas também são obedecidas em corrivais. Então, as duas teorias obedecem a essa teoria de escala. Lembro que a teoria de escala é posterior, muito posterior a van der Waals, um pouco posterior a corrivais. De novo, temos o mesmo problema, que são os mesmos expoentes para todos os sistemas e um calor específico que não diverge. Isso é um problema dessa teoria, também era um problema da teoria de van der Waals. Alguma pergunta?
Sí, tengo una. El personal puede ir levantando a mano o escribiendo sus preguntas, ¿está bueno? Aquí Gustavo Heisman dice, en el caso de bajas temperaturas, particularmente de temperatura de igual a cero, ¿cómo ficarían esas transiciones? No lembro muy bien para qué slide estaba hablando. Ah, eu acho que ele está dizendo o que que aconteceria com esse sistema, porque parte das expressões que eu escrevi para os sistemas magnéticos eram divididos pela temperatura. Tá? Como a gente sabe que a temperatura, a transição que a gente está querendo descrever não acontece em T igual a zero, então a gente não se preocupa com o fato de que eu estou dividindo pela temperatura para este conjunto de transições. Na aula de amanhã, a gente vai ver um modelo exato em que a transição vai aparecer para a temperatura zero. Quando eu estiver trabalhando com sistemas quânticos, átomos frios, em redes óticas, eu tenho que me preocupar, porque sim, as temperaturas aparecem, as transições aparecem em T igual a zero. Mas nesses sistemas magnéticos, eles aparecem, que eu estou tratando com a teoria de Kurzweil, eles aparecem em temperaturas bem acima de T igual a zero. Pessoal, alguma pergunta? Pode levantar a mão também, tá bom? Se querem falar. Ah, ok, tem outras aqui. Gustavo entendeu? Mais ninguém? Tá, então posso vai continuar. Fechar a roda. É. Bem, agora nós vamos falar sobre um outro jeito de olhar esse sistema, que é genérico. Ah, eu vou usar a linguagem de magnetismo, mas ele é bem mais geral, tá, do que magnetismo. Tá? E esse jeito de olhar foi devido a Landau. Tá? Então, a ideia que Landau teve foi dizer assim, nestes sistemas, quer sejam sistemas magnéticos, quer seja sistemas líquidos, quer qualquer tipo de cristal líquido, ele inclusive descrevia, existem umas transições de elementos, de moléculas, que à medida que tu troca a temperatura, elas mudam a estrutura cristalina e o fazem através de um ponto crítico. Ah, como é que isso acontece? Acontece que num determinado, para, vamos dizer, altíssimas temperaturas, os sistemas ficam rotando os dois elementos na configuração da molécula, então tu monta uma estrutura cúbica em que cada ponto da rede são os dois elementos, porque eles têm igual probabilidade de estar um ou estar o outro. Mas aí tu muda a temperatura do sistema e aí passa um a ficar mais fixo abaixo da temperatura numa posição e o outro na outra, e isso define uma outra rede cristalina. Então, inclusive, pode ser a probabilidade de um elemento estar na posição ser o meu parâmetro de ordem. Que ele dizia assim, ó, eu vou fazer uma descrição a partir da Lagrangiana, do Hamiltoniano do sistema, baseado num parâmetro, que eu vou chamar de parâmetro de ordem, que vai definir o que que acontece perto do ponto crítico, em que fase o meu sistema vai estar perto do ponto crítico. Tá? E eu vou fazer esta expansão em uma expansão em série de T. Tá? Então, assim, eu tenho a minha energia livre, ela não é a função desse parâmetro de ordem. A energia livre é a função de temperatura, de pressão, de volume, de entropia. Mas eles dizem assim, naquela região que eu quero explicar, todas essas variações, elas vão estar como um combo dentro desse parâmetro de ordem. E o que eu vou fazer vai ser escrever energia livre como uma expansão em série de Taylor deste parâmetro de ordem. Tá? Que vai ser a informação que vai me dizer em que fase o sistema está. Qual é o truque quando tu vais fazer isso? Para qualquer sistema. Tu tem que ter uma intuição fantástica, que é saber qual é o parâmetro de ordem daquele sistema. Ah, por exemplo, se eu estiver olhando, como eu estava olhando, a teoria para líquidos vai ser a densidade do gás menos a densidade do líquido que eu vou criar como meu parâmetro de ordem. Se eu estiver no sistema magnético,
como a gente estava vendo, com uma temperatura crítica, que passava de paramagnético para ferromagnético, vai ser a magnetização. Mas existem N outros sistemas que não é exatamente trivial o que, que é o meu parâmetro de ordem. Ah, mas tem que descobrir quem é esse parâmetro de ordem, e a partir dele tu vai escrever uma energia livre, cujos coeficientes, nota, isso é tão fenomenológico quanto tudo que a gente viu antes. Os coeficientes, eles são funções das variáveis da energia livre, são funções qualquer. Ele só está dizendo que é possível, nessa região, que eu tenho a transição de fase e que eu vou ter um ponto crítico, escrever a energia livre, o hamiltoniano, o lagrangiano, que vai gerar energia livre, como uma expansão em série de Taylor desse parâmetro de ordem. Tá? Próximo passo, ele dizer que ele vai recuperar a ideia de que existe uma convexidade na minha energia livre do sistema, dizendo que é o parâmetro de ordem preserva essa convexidade. O que significa que se eu agora pegar energia livre e derivar em torno do meu parâmetro de ordem igual a zero, o mínimo desse parâmetro de ordem vai me levar para o estado do sistema. Tá? Então, não é uma coisa qualquer, ele define a ordem, mas além de definir a ordem, ele também define o caminho, né, que o sistema vai ter naquela condição de temperatura, de pressão, de o que seja. Então, eu vou fazer duas coisas. Eu vou definir essa energia livre e, a partir da energia livre, como função dessa série de Taylor do parâmetro de ordem, e eu vou minimizar isso e, com isso, vou achar o valor do parâmetro de ordem. Nota que tem mais uma etapa, que não é absolutamente trivial, que é o fato de que eu vou olhar a simetria da minha energia livre e vou dizer que alguns termos não podem estar lá, porque o sistema físico que eu estou olhando não comporta ter esse tipo de termo. Tá? Então, por exemplo, se eu estiver olhando um sistema magnético, como a gente acabou de descrever, e eu sei que ao baixar a temperatura, eu tenho uma temperatura crítica, e que para baixo da temperatura crítica eu posso ter duas fases, uma com spin para cima, outra com spin para baixo, eu sei que nessa minha energia livre eu não posso ter termos cúbicos, porque termos cúbicos não dariam a mesma simetria de spin para cima e spin para baixo. Tá? Então, aí eu ponho a mão, vocês notam que é super a mão, eu escrevo o termo mais genérico possível e aí tiro o que não me interessa. Ah, e vou lá e tiro. Num sistema magnético, eu vou ficar com um termo constante, porque energia livre é menos de uma constante, ok. Eu vou ficar com o termo quadrático e o termo quártico. E eu vou ter um termo linear quando eu tiver campo externo. Tá? Mas sem campo externo, eu não vou ter esse termo linear. Ah, o termo linear é se eu colocar um campo externo. Então, basicamente, para descrever esse sistema que nós acabamos de ver, a forma da minha expressão tem que ter um termo quadrático e um termo quártico. E como eu quero ficar próximo do ponto crítico, eu vou jogar fora termos de mais alta ordem, com uma condição, garantindo que o termo de mais alta ordem, que é o A4, seja positivo. Por quê? Porque eu preciso, lembra, eu tenho que ter um formato para a minha energia livre. Então, o A4 garante que a minha energia livre, em termos do parâmetro de ordem, lembra, o parâmetro de ordem, no fundo, é uma variável extensiva da energia, e variáveis extensivas da energia livre têm que garantir que a minha energia livre tenha essa forma. Então, o A4 necessariamente tem que ser positivo. Se em algum sistema físico existem esses casos, se em algum sistema físico o meu A4 é negativo, eu preciso manter o A6. Por sinal, A4 negativos e manter o A6 é o que dá origem à
pontos tricríticos, que são aquelas linhas que eu mostrei na aula passada, que era aquele plano e que parecia um aviãozinho soltando assim em asas, que dá origem àquele diagrama de fases, são sistemas que têm pontos tricríticos. E na descrição de Landau, eu terei um A4 negativo, vou precisar manter o A6 para garantir a convexidade da energia elétrica. Cada um desses coeficientes vai ser uma expansão de temperatura, campo, etc., em torno da temperatura crítica. Só para simplificar, nós vamos fazer uma expansão só em torno de Tc. Ah, então, cada um desses coeficientes, o A2 e o A4, eles têm que ser função das variáveis que são as variáveis fundamentais da minha energia livre. Lembre, esse parâmetro de ordem ele é um pacote que contém os efeitos de temperatura e pressão, mas temperatura, pressão, campo magnético são as variáveis mais fundamentais para escrever a energia livre. Então, faço essa expansão, coloco dentro desse meu Hamiltoniano Lagrangiano e aí faço essa minimização que eu tinha proposto aqui embaixo. Notem que só sobreviveram o A2 e o A4 na minimização e eu termino com uma equação que vai ter duas soluções. Tá? Volto aqui para a expressão que vocês vão ver, eu minimizo, eu vou ter A1 não está presente, A3 não está presente, eu vou ter A2 e A4, eu tenho duas soluções. Eu tenho uma solução de eta igual a zero e tenho uma solução em que 2A2 mais 4A4 eta ao quadrado igual a zero. Tá? Que é o que dá essas duas soluções. Uma solução igual a zero e uma solução diferente de zero. Notem que a solução diferente de zero, ela só é possível se A2 for negativo. Ah, porque ela é menos o A2. Significa que essa segunda solução, ela só é possível, lembre que eu estou fazendo aqui a minha expansão, quando A2 for negativo. E A2 será negativo justamente quando eu estiver abaixo da temperatura crítica, quando T for menor que Tc. Então, essa lógica levantada por Landau, eu escrevo energia livre, que carrega o parâmetro de ordem que eu tenho que descobrir quem é, que tem termos que carregam a simetria do sistema, me leva, no caso de eu estar fazendo essa descrição de magnetismo, que eu preciso manter a simetria par, me leva a duas soluções, que é o que eu procurava. Uma solução de campo magnético zero e uma outra solução que é a raiz quadrada, e vocês veem que ela é mais ou menos a raiz quadrada, portanto, ela contempla spin para cima e spin para baixo como solução do meu sistema, onde a solução de campo magnético zero é a solução para altas temperaturas e a de campo diferente de zero para baixas temperaturas abaixo do ponto crítico. Tá? Então, toda essa análise de simetria me leva a uma coisa que era, no fundo, o que eu queria obter. Tá? Então, aqui só para reforçar, que eu vou ter três regiões de A, eu vou ter a temperatura Tc, que é quando A2 é zero, eu tenho maior que Tc, quando A2 é maior que zero, e tenho menor que Tc quando A2 é menor que zero. Tá? Então, eu consigo trafegar através do A2 nas diferentes regiões. Quando o A2 for maior que zero, eu vou ter como solução eta igual a zero, e quando o A2 for menor que zero, eu vou ter como solução eta como função de A2. Tá? Isso significa que quando eu penso nesse meu desenho, e notem que agora eu posso colocar um campo no sistema, tá? Então eu tenho eta quadrado, eta na quarta e o campo. O que o campo faz é puxar essas soluções para o lado. Quando eu tenho um campo igual a zero e eu tenho uma alta temperatura, eu tenho uma única solução da minha energia livre, que vai ficando achatada à medida que eu chego em Tc e que viram dois mínimos, tá? Quando eu estou abaixo de Tc. O campo, ele, ora, puxa para um lado, ora, puxa para o outro lado essas soluções. É importante observar que essa teoria ela não está livre de problemas. Né? E vocês já devem ter percebido que eu tenho uma
região de convexidade ruim, nesse tipo de análise, aqui na região de T menor que TC. Eu tenho uma parte da energia que é côncava. Isso é um problema, tá? Isso é um problema dentro dessa teoria, assim como era um problema dentro da teoria de Van der Waals. Não é o único problema, mas é um problema de eu fazer essa análise. Ela dá uma intuição muito boa sobre o que está acontecendo no sistema e fornece também os expoentes críticos. Então, vamos voltar para ela, agora colocando um campo externo, tá? Com o campo externo, eu consigo, eu zero o campo, aí consigo o comportamento de eta, e você já vê de imediato que beta dá um meio. Outro um meio, parece que todos os sistemas físicos têm beta 1, não é verdade. Mas todos essas teorias fenomenológicas compartilham essa característica dos expoentes críticos. Então, o beta, que é o formato como tu chegas à magnetização limite, é um meio. Eu posso calcular o calor específico, e, de novo, o calor específico não depende da temperatura, portanto, o alfa é zero. E poderia calcular a suscetibilidade a cada um dos expoentes e todos eles dariam exatamente o mesmo valor de Van der Waals e o valor de Curry-Weiss. De novo, ele dá os mesmos expoentes para todos os sistemas, e a energia livre não é analítica. Ela tem problemas de convexidade, mas mais do que isso, ele faz uma forte suposição de uma energia livre que necessariamente tem que ser uma função analítica. E por que que isso pode complicar muito a vida? Porque quando a gente falou de teorias de escala, a gente estava falando justamente de uma energia livre que tem singularidades. E por que as singularidades parecem ser tão importantes? Elas parecem ser importantes porque elas dão origem a expoentes críticos como a gente conhece. Ou seja, o fato de eu ter um alfa que não é... Lembre, a energia livre começava com 2 menos alfa no caso da teoria de escala. De um alfa que não é nulo, eu vou ter um T no começo, que é fracionário, que eu não posso fazer uma expansão em série de Taylor, que é o que vai acontecer na maioria dos sistemas. Alfa igual a zero é a exceção, não é a regra. Tá? Então, embora a teoria de Landau ela seja excepcional para a gente ter uma intuição sobre o que está acontecendo no sistema, para obter efetivamente o valor dos expoentes críticos, em alguns casos, entender o que está acontecendo em termos de superfícies críticas e outras geometrias mais complexas, ela é problemática. Ela é tão problemática que, em muitos casos, se tu usar uma rota dela para calcular um expoente, vai dar um valor, e se tu usar outra rota, vai dar um outro valor. Houve tentativas no passado de consertar a teoria de Van der Waals de maneira que pudesse obter melhores expoentes críticos. O que, que foram esses consertos? Foram partir desta análise e acrescentar na expansão de teoria de Taylor termos fracionários. Tá? Mas toda vez que isso foi testado, isso levou a muitos problemas, vamos dizer, e inconsistências. Então, dito isso, eu encerro essa parte sobre a teoria de Landau. Aqui só para mostrar, eu troquei a magnetização crítica, o alfa, e os expoentes críticos também da série de Landau. Na próxima aula, nós vamos falar de contas que não são feitas com a ponta dos dedos. Vocês notam que hoje a gente fez muitas contas que a gente colocou parâmetros dentro das contas para obter o resultado que a gente queria. Uma outra estratégia é pensar em modelos muito simples, em vez de simplificar as contas, simplificar a natureza,
e tentar resolver estes modelos muito simples analiticamente. Nem sempre isso, porque os modelos são simples e a natureza não é simples, nem sempre isso dá o resultado exato que a gente precisa, mas ele dá uma visão exata sobre como devem funcionar as funções de partição, ele dá uma visão de como a natureza funciona de maneira precisa. Nós vamos ver três casos de soluções exatas. Nós vamos ver o modelo de Easy em uma dimensão, em que eu vou mostrar aí a solução completa, dessa solução, e o que, que a gente pode aprender e derivar a partir disso. Depois nós vamos ver o modelo de Easy em duas dimensões, eu não vou ter tempo de mostrar passo a passo, mas eu vou mostrar os passos fundamentais dessa solução e como a gente pode obter verdadeiramente expoentes críticos a partir do modelo de Easy de duas dimensões. Notem, modelo de Easy de uma dimensão não tem chance da gente ter criticalidade, porque com interações de curto alcance, a gente não tem como em uma dimensão ter uma transição de fase, porque as flutuações matam tudo. Mas ele dá uma ideia de como é que a gente pode fazer uma solução exata. O de duas dimensões, ao contrário, ele fornece a criticalidade, ele fornece expoentes críticos. Não vou pensar em qualquer solução em três dimensões, porque para começar ela não existe. A solução do modelo de Easy em três dimensões, as alternativas que a gente faz é utilizar simulações, que vai ser o tema da aula de quinta, de sexta-feira. E, finalmente, eu vou falar de uma solução que eu gosto muito e que ela é útil para vários modelos. Notem que o modelo de Easy em uma de duas dimensões resolvem um modelo exatamente. Essa solução exata de Takahashi, ela permite resolver exatamente uma classe enorme de modelos e, por isso, como uma aproximação inicial para entender o que está acontecendo no sistema, eu acho ela é muito educacional. Infelizmente, e na vida a gente sempre tem infelizmente é uma aproximação que é factível, ou seja, operacional em uma dimensão. Então, a gente tem que ficar restrito ao universo unidimensional, mas permite olhar sistemas de uma grande variedade. E com isso, eu abro novamente para perguntas. Ok, professora. Aqui, Pedro Silva pergunta: só posso fazer essa expansão de energia livre em função de um único parâmetro de ordem? Posso ter mais de um parâmetro de ordem por sistema ou transição? Tá, eu vou dizer diferente. Eu posso ter um parâmetro de ordem de várias componentes, porque o parâmetro de ordem é um, eu posso ter ele com várias componentes. Eu posso pensar num sistema que, ao se ordenar, eu tenha uma mudança de orientação e, ao mesmo tempo, de densidade. Então, eu vou precisar de um parâmetro de ordem de uma simetria maior, tá? Mas a ideia original do Landau é que é um parâmetro. Agora, como eu mostrei uma coisa que era um escalar só, mas eu posso ser tão criativa, quanto eu queira. Existe, só para dar um exemplo muito simples, existe um modelo chamado modelo de Potts, tá? E o modelo de Potts pode ter trocentos estados. Então, o que que a gente faz? A gente representa o parâmetro de ordem, tá, que do modelo de Potts, através de um vetor de componentes. E aí, na energia livre, a gente coloca este vetor de componentes que segue a simetria desse parâmetro de ordem. Então, o modelo de Potts é muito usado, por exemplo, para representações de cristais líquidos, e funciona muito bem a gente ter essa energia livre de Landau, mas ela não terá um único, vai ser um. Vou usar uma coisa, mas essa coisa vai ter componentes. E são essas componentes que eu vou minimizar, então tu vai ter trocentas equações para cada uma das componentes do sistema. Alguma pergunta, pessoal?
Aquí tengo otra. Bueno, sí, espero que sirva, que entendió. Alguien quiere preguntar más cosas. Ainda a gente tem 15 minutos, então, se vocês querem participar e conversar com a professora diretamente através do áudio, pode levantar a mão, tá bom? Olha, em geral, o feedback, queria te passar, professora, o feedback, o pessoal gostou muito, está gostando da aula, estão achando bastante didática. Então, eu espero que seja que não tenha perguntas Tá, agora, então eu vou fazer pessoal, uma esse promessa entendimento. para vocês que eu fiz ontem, ainda não cumpri, porque ainda não entendi como é que eu faço isso. Eu vou colocar as transparências, tá, no sistema. Ainda não, vou ter que fuçar um pouquinho para descobrir como é que faço. Essa era outra coisa que te iba a falar, que para subir os slides no sistema, que É, eles não, estavam eu tenho pedindo. ainda que descobrir como é que eu faço isso, espero que eu consiga fazer isso ainda hoje, e aí eu já subo esses dois conjuntos de slides para vocês. Então, para dar uma ideia, na aula que vem nós vamos ver esses modelos exatos. Na aula de quinta-feira, nós vamos ver aproximações para sistemas densos, tá? E aí vocês vão ver o grau de complexidade que é tentar fazer alguma coisa analítica. Complexidade quer dizer um monte de conta mesmo, que tu tens para fazer. Analisar sistemas mais reais. É possível, e por sinal, essas coisas já estão tudo informatizadas, tu consegue facilmente resolver, mas tu tem que saber que elas existem e qual a característica de cada tipo de expansão para altas densidades. Isso nós vamos ver na quinta-feira, e na sexta-feira a gente vai ver essa técnica chamada grupo de renormalização, e espero que dê tempo para falar um pouquinho de Monte Carlo, que é a saída computacional para fazer essas mesmas contas que a gente está tentando fazer de diversas formas. Olha, a ver, Santo quer perguntar, pode falar, a ver. A ver, está habilitada para falar. Desativa, digo, habilita o microfone. Alô? Bom, pero Silva, tem outra pergunta aqui, tem outra dúvida. Então, esses modelos fenomenológicos sempre vão cair com expoentes críticos iguais? Sim, existe, além dos modelos fenomenológicos, que sempre dão esses mesmos expoentes, não importa do que tu esteja olhando, tá? Iguais, existem outros tipos de modelo que nós não vamos olhar nessa disciplina, infelizmente, que são chamados modelos de campo médio, porque eles são muito parecidos com os fenomenológicos, que sempre têm esta lógica de que eu tenho uma partícula no sistema que não interage direto com a sua vizinha, mas interage com a média da interação das demais. Tá? Esse é o ingrediente que faz todos eles terem os mesmos expoentes, que são denominados de expoentes clássicos. Tá? Então, não clássico naquele sentido de ser uma coisa antiga, mas clássico pelo fato que eles não têm turbulência nenhuma, eles não levam em conta as flutuações de seus vizinhos. Eles pegam só a média do sistema. Então, toda vez que eu tiver um modelo ou um tratamento de que faz toma essa atitude de pegar a média dos demais, como é no caso de Van der Waals, que subtrai a média do volume e pega a pressão de todo mundo, com Rivais, que vai lá e diz: todo mundo está me gerando um campo externo que é proporcional à magnetização. E mesmo o caso de Landau, que diz tudo está dentro desse parâmetro de ordem, ou seja, ele não vê o detalhe, não vê a flutuação, eu vou sempre ter esses expoentes críticos que são clássicos. Tá bom. A Bela ainda está ali? Se alguém tiver outra pergunta, aproveitem, tá? Que ficam 10 minutos. Não é todos os dias. Olha, professora, não, por enquanto. Não tem nada. A Bela, não sei, ficou. Não falou nada aqui. Ah, Victor, pergunta. Quer que tá? Vou te habilitar, espera aí, para que você fale. Victor Schultz. Pode falar, Victor.
Vitor? Ele tem uma pergunta mais. Habilita o microfone. Tem um microfone desabilitado. Por isso a gente não te escuta. Pode digitar, se não está É. conseguindo habilitar o microfone. Tá, ele está escrevendo. Tá. Escreve aí. Ele está escrevendo aí, eu vou te ler. Agora, Marco Schwade pergunta: eu ia perguntar sobre o motivo de dois expoentes serem iguais. Ah, já respondeu. De todos os expoentes dos diferentes sistemas serem iguais, né? Agora, uma outra questão é por que diferentes sistemas têm o mesmo expoente, tá? Que a gente também observa, tá? Mas isso a gente vai responder mais lá adiante. O que a gente está dizendo agora é, notem, diferentes teorias dão o mesmo expoente para todo mundo, porque elas são teorias que pegam a média das interações, elas não pegam o detalhe do sistema. É como uma pessoa míope, sem óculos, a cara de todo mundo fica igual, fica um borrão. Campo médio é isso. Mas pelo menos tu sabe que tem uma cara ali na frente, então já enxerga alguma coisa com campo médio, mas tu não consegue enxergar o detalhe. Mas a gente vai ter que colocar um óculos, que são as teorias exatas, a simulação, a normalização, para conseguir enxergar o detalhe, que são as flutuações. Ok, a pergunta de Victor é. Na equação, uma das equações que tu mostraram, onde tem um, mas ele mostrou várias lá, né? Tem um termo K e ele gostaria na revisão de arte sobre qual, que significa esse K. Onde? Olha, Incluir em Van der Waal. Imagino, sim, exato, esse K, imagino que pergunta sobre esse, né? Qual? No próximo Portugal? slide, minha assinatura de Landau. Não é, Vitor? Acho que não, que aqui eu não me lembro nem cá. Cá pode ser compressibilidade. No segundo slide. No segundo slide. Da teoria de Landau. Teoria de Landau? Tá, No vamos lá. começo, passa. Esse aí, né? Você, Esse? esse K que está aí. Cá. Esse. Não, quem está Alô, tá me ouvindo? representando? Desculpa, Sim, eu estou esse aí. representando aí, É é a esse. Lagrangiana do sistema, tá? Mas ele posso escrever isso como Hamiltoniano do sistema também. Podia repetir, professora, que eu É o tampouco L? escutei. Esse L assim que você está falando? Não, não, ele perguntou sobre o K. Cá. Entendeu? Sinto muito, já sei, o AN de K, agora entendi. K aqui representa todas as variáveis, tá? Específicas do sistema que tinha que estar na energia livre. O que que quer dizer isso? Quer dizer que se eu for olhar um sistema magnético, esse K está englobando o campo externo, está englobando a temperatura, ele é tudo. Em vez de escrever tudo, tu coloca K. E esse K varia. Se eu vou olhar agora um sistema com densidade, ele vai estar englobando, vai estar pegando, né, pressão, temperatura. Para cada sistema, o K vai significar alguma coisa, mas no fundo, eles são as variáveis, é um pacote, é um combo das variáveis intensivas do sistema. Ah, se eu for agora tratar cristal líquido, ele vai ser outra, são as variáveis fundamentais com as quais eu vou escrever a energia livre do sistema. É bem importante essa pergunta, sim. Porque os As são funções disso, são os As que dialogam entre a energia livre do sistema, que é a função disso, e guardam, trazem essa informação para essa nova energia livre que eu estou escrevendo como função do meu parâmetro de ordem. Ficou claro? Ficou claro, Victor? Eu acho que sim, né? Mas não sei, ele teria que responder. Vocês estão me ouvindo? Sim. Sim. Ah, agora vocês me ouviram, ficou claro, sim, era isso que eu estava querendo perguntar. Tá, obrigado pela Tá pergunta, eu bem. tinha esquecido de mencionar. É, Ah, tá certo, professor, então. então, a Bençanto pergunta, mas
Sí, tengo una tesis de doctorado en esa línea de Monte Carlo, o simulación computacional voltada para esa para transición de fase. Ah, muito bem. Mas tu vai certamente estar usando coisas muito mais ferramentas potentes do que o que eu vou conseguir mostrar na sexta-feira, tá? Se tu tá olhando transição de fase, deve estar usando o Wang Landau, usando outro, e esse é outro Wang Landau, viu? Esse Landau não é esse Landau aqui, o Landau do Wang Landau é um Landau americano. É, tá? Imagina, ele pergunta porque se dá para tirar uma tese de doutorado, não, mas ele deve estar procurando um tema. Totalmente. E assim, boa sorte, mas assim, tu vai ter que usar, se tu vai usar Monte Carlo, tu vai ter que usar a ferramental bem potente. Calcular exponentes críticos é difícil, mas é muito interessante. Tem metodologias fascinantes desenvolvidas para conseguir pegar essa sutileza do expoente crítico a partir de simulações onde o sistema é super finito e tu tem que fazer assim, trabalho interessante. Ele é interessante, mas é bastante trabalho, mas dá para tirar, sim. É só trabalhar. Tá. Pessoal, se vocês têm outra pergunta, faltam 4 minutos. Então, não sei se vocês querem fazer outra pergunta à professora. Ah, Jonathan Rios pergunta. Esse fator K, ele entra no processo de manipulação da equação quando se leva em conta o campo e outros parâmetros? No Sim, processo de construção da Lagrangiana? Talvez eu tenha passado, porque eu estava pensando, estava atrasada, passei pelo Landau assim, voando. Pega esse AN, vocês notam que eu peguei aquele AN ali, e quando eu fui escrever o A2, aquele é um dos ANs, eu expandi em torno de T menos TC. Se o meu sistema tem outros parâmetros importantes, eu tenho que expandir em P menos PC, se eu estiver trabalhando com temperatura, em torno de H igual a zero, ele tem que conter todas as variáveis do sistema. Tá? Eu opto, o original tem todas, e eu opto por expandir nessas variáveis em torno do ponto crítico. Tá? Então, assim, o que ele diz é que originalmente isso aqui contém a informação de temperatura, pressão do sistema. Aí eu digo, ups, eu não estou interessado em toda a informação, eu vou expandir em torno do ponto crítico. E por isso eu faço essa expansão. E aqui eu só estou interessada na temperatura, mas eu podia estar interessada em outras variáveis em torno de ponto crítico. Por exemplo, se eu estivesse olhando o sistema com densidade, meu ρ seria a diferença da densidade menos a densidade menos a densidade crítica, e eu teria que expandir em torno de P menos PC, T menos TC, expandir em torno dos pontos críticos para olhar a densidade. Se eu for olhar o modelo de hipótese, vai ser outras variáveis. Por exemplo, a gente olhou o sistema, uma vez que era de estanato de Strontz, a gente olhou a pressão em torno da diagonal e meus parâmetros que eu variava eram parâmetros delta, que era quanto eu saía da pressão. Então, vocês veem que eu posso ter parâmetros externos super variados. A teoria assim o permite. Bom, aqui Jonathan responde que entendeu, que obrigado. Faltam 2 minutos. Não sei se alguém quer participar de uma última pergunta. Se alguém, pode ser que alguém esteja escrevendo agora ou não, quando quer levantar a mão para uma entrevista. Mas aqui o pessoal está agradecendo. Se você quiser, dá para você ver, olhar o chat, professora. O pessoal está agradecendo. Ah, deixa eu ver, eu não estou conseguindo ver. Aí vê, está o chat, na parte deixa inferior. É que eu só consigo ver o chat se eu fecho a minha tela. Mas, de qualquer maneira, faltam só 2 minutos. Eu quero agradecer, né, a presença de todos e de todas. E qualquer coisa, vocês podem me mandar sugestões para o meu e-mail. Tá? E vou tentar hoje ainda colocar essas transparências para vocês terem acesso aos slides. Não, você consegue ver? Está ali. O pessoal está ali. Deixa eu ver se tem alguém perguntando alguma coisa. Não. Então, Jonathan Rio. Ah, qual é o seu e-mail, professor? Ah, boa pergunta. Deixa eu ver se eu consigo digitar nesse chat. Consigo? Ah, tá aqui.
Conseguiram ver? É, não, mas eu vou mandar para eles aqui. Ah, por que não? O que, que eu fiz de Porque errado? Você digitou para a gente, não digitou para todos. Aí eu não compartilhei para Alpa... todos. Ah, deixa eu ver. Desculpa, fiz errado. É Alpine Lisa Attending, né? É, você é da Everyone, você compartilha para todos. Fiz certo agora? Sim. Bom, nós temos 6 horas, professor. Então, tá. Queres pedir? Obrigada, então, pessoal. Desejo a todos e todas uma boa noite e cuidem-se. Eu também, professor. Obrigada a você. Gostei da sua aula.